Galera, quem tá falando aqui é o Losbil, bem-vindo a mais um vídeo de Free Fire. E pra quem não sabe, galera, eu já peguei meu mestre, tá ligado, daquele jeito. Mas tem uma novidade, né, mano? Pra quem ainda não conseguiu pegar mestre, tem o dobro de ponto. Ah, Bill, mas você usou o dobro de ponto? Eu usei o caramba aqui, ó. O dobro de ponto tá aqui, galera. A única coisa que eu usei foi proteção, que só foi um. Eu fui testar isso aqui, né, que eu nunca usei. Aí eu fui dar uma testada, mas foi um pouquinho antes. E galera, esse dobro de ponta aqui, se desse pra mandar, eu mandava, porque eu não gosto de usar isso aqui, mano. Eu prefiro pegar na marra. E mais uma coisa, galera, vocês não sabem, mano. Cadê? Deixa eu vir aqui. Aqui, ó, acesso. Vamos acessar aqui, galera. Vocês não tem noção, mano. Eu pensei que eu ia ganhar calça angelical, capetão, passe dos antigos, nisso aqui, mano, ó, de aposta. Eu fui fazer as contas aqui, eu tinha acertado 6, galera. Eu pensei, vou ganhar uma par de coisa. Não, eu ganhei foi moeda, galera. Foi isso mesmo, foi moeda. Tudo, mano, foi tudo, mano. Tudo, eu tava imaginando tudo, mas o que veio foi moeda, mano. Ô, Garena desgraçado, mano. Por que você não deu pelo menos uma coisa valiosa, mano? Ó, resgatado, acertei um, galera. Vai vendo. Aqui eu me enganei, né? 2. Aqui eu me enganei. Caralho, eles ganharam 2 vezes, mano. Time bom do caramba. 3, 4, 5. Aí foi 5, galera. Foi 6 não, puta. Mas mesmo assim, galera. Aí eu fiquei bravo, né, mano? Fiquei bravo. Por quê? Porque eu pensei que eu ia ganhar uma par de coisa. Eu não acabei ganhando nada, mano. O que eu ganhei foi isso. Eu ganhei foi essas merdas, essas moedas. Pra poder resgatar. E eu resgatei os negocinhos aqui já. Falando isso aí, tem um bagulho de missão aqui pra fazer. Deixa eu ver. Eita, nós. Não aparece mais não. Ih, já era. Mas é isso, galera. Deixa eu falar se o Welt já vai chamar aqui. Deixa eu ver quem é que tá. Deixa eu excluir esses malucos aqui. Aí, tchau. Foda, mano. Tá foda, tá foda. Deixa eu falar pro Welt chamar. Bora aqui, bora. Deixa eu falar aqui. Cadê? Chama. É o que ele tava me chamando aí, eu apertei pra não chamar, mas agora eu tenho que esperar ele me chamar. E galera, vai deixando seu like aí, galera. Não esquece de compartilhar esse vídeo, ativar o sininho de notificações, galera. Porque assim você vai estar me ajudando e vocês não vai estar perdendo nenhum vídeo. Tá ligado, tá ligado. Tá. Quem é o Rocha, mano? O Rocha, mas não vou jogar com o Rocha, não. Que eu tô com o outro aqui. Vai, filhão, chama. Eu apertei, mano, o negócio lá. Deixa eu ver se ele vai chamar. Mano, cê é louco, mano. A Pro League Mundial foi até que foi legal, mano. Tô chamando, aceita. Oxi. Beleza. Pronto, chamei ele. Deixa eu chamar o... foi o Rocha que saiu. Beleza. Pronto, deixa eu chamar mais outro cara. Aí, galera, esse aqui é o Elton. Pra quem não sabe, meus vídeos aí, ele tava comigo aí, mandei das antigas. Também tem canal, se inscreve lá no canal dele lá. É o quê? Vai botar outro? Calma. É o que ele falou? Aí, bora. Tudo nessa vida. E o maluco? Tudo nessa vida. É assim que é. Eu tenho certeza, galera, que um dos caras aí tá usando dobro de ponto. Nada conta, mas... Eu não faz meu tipo não, mano. Faz meu tipo não. Ai, meu Deus. Chama no problema, final do ano. Mano, galera, vocês não tem ideia, mano. Porque, tipo assim, eu ainda não tinha pegado mestre, né, mano? Eu falei assim pro pessoal, mano. Eu não quero pegar mestre, eu não quero passar a véspera de Natal, o Ano Novo, jogando, mano. Eu tenho que estar em mestre suave, mano. Aí eu joguei. Desci, subi.
Aí até que veio, galera. Teve uma hora que eu montei um time aí da hora, mano. A gente não perdeu ponto, não. A gente só ganhou ponto. Mas é isso, galera. Daquele jeito, mano. Ajudar aqui os amigos aqui, né, mano? Amiguinho. Salvar, mano. Queria mandar um salve, mano, pro Digão, mano. Tamo junto, Digão. Queria mandar também um salve pro Biruta. Tamo junto, Biruta. E se você quiser que eu mande um salve, galera, é só você comentar aí, mano, embaixo nos comentários aí que eu vou estar mandando no meu próximo vídeo. Opa! O que ele falou? Eu pensei que o cara ia pular, mano. Ele vai pular na onde? Seitosa, mano. Maluquei. Ó, da direção reta da Seitosa, beleza. Vou botar. Ó, ele. Ó, acho que pode dar, né, mano? Metade da galera caiu aqui. Vamos ver. Vamos ver, mano. Não, vai não. Pode ir. Meu Deus, eu tenho que comprar uma câmera, mano. Quando eu comprar uma câmera, galera, eu vou tá. Vocês vão poder me ver, mano, certinho. Tem nós, velho. Opa. Galera, pra quem não sabe, galera, eu mudei o nome da minha guilda. Pra quem não sabe, tá PSG, mano. A tag. Só vou pegar meu mapa. O nome da guilda se chama Paris Saint-Germain. Daquele jeito, mano. É nome de time, filho. O bagulho aqui é doido, filho. Mas não foi nem eu, mano. Foi meus Ô, dá pra parceiros, mano, lotear que ela conseguiu. inteira, mano. Vou dar pra nós lotear Mano, inteira. é esse aí, Nada, mano. A mas tag, se mano, do ligar do bagulho. lado dos caras. Mano, na moral, mano, a Garena se superou, mano. Mano, eu fico tão brisado, mano, com esse paraquedas, mano. Do lado dos caras tá aqui. Dá tão. Eita, porra. Dá um gosto tão grande, mano, de ver esse paraquedas, mano. Não sei porquê, mano. Eu não sei porquê, mano, mas. É Foda, mano. É triste demais. Parece brincadeira. Ai, meu filho. Tanta casa que agora não peguei uma arma. Também não. Spa12 vai cantar, vamos ver se cai o neguinho aqui. Vou jogar de Spa12, filho, essa partida, mano. Na moral. Gosto do cara dessa minha. Olha, mano. Eita porra, mas só porque eu falei que eu ia jogar de Spa12. Olha o tanto de coisa. Oxi! Vem pra bota, E papai. é só escolete um, meu irmão. Aqui é meu. Dá 3 aqui, hein, É, rapaziada. mano, tô bem. Aonde, mano? Quem tá falando? Felipe aqui, ó. Oi, Aqui na casa tudo dele, bem? Aqui na casa aqui, ó. Colete 2. Opa, esse aqui também é meu. Ah, é aquela campeira máxima agora, vocês estão ligados. Vamos que vamos, galera. É isso mesmo, mano. Eu não vou Tá lá subir em nessa cima? casa aqui, né? Porque senão vai ficar Tá aí doido. não, tá aí embaixo. Caralho, Bill, você subiu na mesma casa que eu. Mas eu falei, quem lutar primeiro, mas eu não sou assim. Cara, já sou arma Era de rush, dois, velho. tá ligado? Opa, mochilinha básica. Tá ligado? Pila 2 aqui na casinha aqui. Galera, se acharam alguma arma de rush, dá o salve aí, mano. Só tô Galera, tá difícil poder subir não, galera. Tem um também. Tá difícil não. É só vocês focar no bagulho aqui. Eu queria minha 12 véia, mano. Cadê minha 12? Eu não quero jogar Spa12, eu quero minha 12 véia, mano. Calma aí, eu vou dar isso aqui pra ver. Jogar de M16. Silenciador aqui é Se como. alguém quiser uma coronha chamar 3, aqui. tem aqui. Netinho, pra mim. minha safada. Pega ela aqui. Vem aqui, El, porra. Ô, El, safado, vem. Um colete 2 e uma 12. Vem aqui, mano. Aqui, ó. Costa aqui. Ó, tem Ué. mochila 2. Ô, Elton, mano. Que merda! Caramba, mano. Vem aqui. Tem pela Caralho, aqui, ó. Eu mexendo aqui no bagulho sem querer que eu gastei meu gelo, velho. Ah, não, vai tomar no cu. Oxi. Os caras não querem. Ah, mano, mentira que não tá escutando. Não tá escutando, não. Tem P90 aqui, ó, galera. Ah, não, eu P90. fiz Não, mano, não é não. por mal, não. Não leva mal, não, mas eu tô aqui fora. Quer Miracene? Eu tô de 4x. Eu parar Joguei ela fora não aqui. vai não vai não. Cadê, mano? Galera, acho que deve ter gente quê? aqui embaixo, porque pode ter certeza que a gente pegou a masa elétrica e eu acho que tá vindo pra cá. Tu tá de quê, Ele filho? sempre Tô com fica as duas aqui embaixo, ó. A mano. arma que tu joga melhor. Quer ver? Não é doido, filho, não é doido aqui, não é, tá? Opa. Ô, mano, a primeira sempre já trollou, velho. Agora o bagulho tá ficando bom. Eu tô com a 12 também aqui, É mano. disso que eu tô Quem tiver um falando. P40 e quiser As trocar, casinhas vai a 12 cantar. grande. Vixe Maria, 8 tira agora o bagulho. Eu sabia como é que eu vou desse Ai, mapa papai. todinho, só achei 2 kits. Vixe Maria, falar em equipe não achei um, velho. Eu também, só achei 2. Oxe, olha, tu falou agora que eu vou me ligar, velho. Não achei Nossa, um mano. agora, velho. Parece que eu nem ia achar mais fit. Lembra? Ô louco, mano. Tô de boa
colete de 3, se tiver upador e vocês quiserem. Mano, galera, Quero ver mano, como vai parar ontem, aqui mano, agora, ó. Quero ver como vai parar nessa a parte gente de trás aqui caiu. agora. Achei um A P40 gente caiu aqui agora. em uns trilhos, né, mano? Eu e outros squad, galera. Quem tiver Na moral, mano. arma de luxo aí. Você acredita Eu acho que que agora dentro eu dos vou trilhos, mano, nós não encontrou nada e os caras acham. Larguei aqui a 2, né? Tipo, eu e meu amigo, né, nós caiu no mesmo trilho e nós não encontramos nenhuma arma de rush ou de longo alcance, mano. Eu, pra falar que eu não achei nada, eu achei aquela 12 de 2 tirinhos velha. Foda de Mano, os caras achou 12 velha, Não é MP40 nada de e um luz, é SK. lixo, só essa porra. Galera, os caras amassou acho que eu vou nós, pegar mano. espada 12, eu tô achando que a espada 12 é melhor, velho. Os caras amassou nós porque nós não achamos nenhuma. Os caras deu uma massa tão louco. Tão louco na gente, mano. Que eu falo? Opa. Vai ter que colocar o outro lado da ilha lá, não vai ter que fazer nada. Ai, meu Deus, mano. Eu quero começar o próximo ano. Pera aí, mano. Suave. Ah, tô ligado, mano. Paz e Você tá amor. falando lá do lado direito da ilha, né? Esse lado aqui eu não tô marcando aqui. Paz e amor, mano. Paz e amor. Bora, meu filho. Pega aqui na torre, Agora é Isso. foda pra ir pra lá, mano. Eu tô sem kit, velho. Pra lá, pra matar ainda é foda. Então já acelera, mano, pra tu não tomar. Ninguém tem os 2 kits não aí, velho? Pra dar pra frente. Caramba. Só tenho 3. Mano, eu não achei o colete até agora, galera. Deixa Mano, um. não é possível, mano. Não é possível, mano. Eu não vou achar nenhum colete. Se eu tomar um tiro aqui, eu tô Eu vou até lascado. cortar a ilha, mano, já pra não tomar muito dano. Eu já vou logo Vai aqui por fechar dentro pra já. lá mesmo, mano. Vai pegar 1000 duas vezes. Vai pegar 1000 duas vezes. Tem que se ligar pra não ter cara na sentosa, viu? Esse filho da puta aparece do nada, velho. Coisa aqui, É, rapaziada. mano. Tá, final do ano tá chegando, mano. Ó aqui, ô, quita aqui, ô. Final do ano tá chegando, eu vou tá com. Não, quem tá Vou falando tá aí? com. Tomar uma cachaça, mano. Ih, achei o coletinho dele. Vou tá tomando umas brejas. Tá vendo aqui? Tô. Ô, João, tu é da onde, João? Eu sou da Bahia, mano. Eu percebi pelo jeito de falar. Eu sou Taco. Eu da Tu é Bahia. de onde? Os caras vão querer pegar a tirolesa. Não, eu sou de Deixa eu ver Maceió, se vale sou a de Minas pena. Gerais. Cara, não vale a Ah, pena massa. muito não, mano. Deixa eu ver. Vale, mano, Quase não que eu vale pensei não. que tu era de Maceió, Era mais velho. fácil pegar Eu achei a outra, mesma porque coisa. da outra a gente É, podia meio pegar tempo, daqui né? pra cá. Siga esses caras, mano. Vai falar que depois você Sou do não. Rio. Tô separado. Tô do Rio. Ai, meu chapa. Tenho 3 irmãos que nasceram no Rio, mano. Tanto por Rio, Barra, mano. Flex da Penha? O quê? Morrendo da penha. E mano, vai pra onde? Vai subir ou vai Opa, agora que eu me descer? lembrei, galera. Queria mandar também um salve pro RDL, mano. Se eu não me engano, acho que é RDL, mano. Tamo junto, RDL. Com 3. Parceirão, galera. É o Padu aqui, ó. Quem Mano, quiser, não é possível, tô de mano. colete capacete. Deixa eu upar, mano. Que horas é? Opa, mano. 11 horas. Tu tá com qual capacete, ô? Tem que mudar, tem que Ô, João, mudar, tá com qual tem capacete? que mudar. Capa 1, mano. Tem Ô, um mano, na capacete. moral, eu tô bem, só agora. Vê se eu acho capacete. Nossa, mano, eu pensei que era um cara aqui, mano. Eu de colete, tô de Na capacete, moral, mas mano, não você sei não tem como porquê. upar mais ele, Eu tô entendeu? com esses bagulho, Tem, né? viado. Bagulho. Eu tenho um pressentimento que eu Mas tô ele vendo disse a alguém, chave. mano. Não é possível. Ah, upa assim mesmo, mano. Opa. Vou upar, vou upar, mano. Vou upar. Oportunidades são únicas. Vamos ver. Só deixar isso aí começa. Galera, Chega a pra cara quem aí não sabe, atrás, galera, aí eu pega edito uma meu vídeo pelo celular, não é pelo computador, não. Mano. No computador eu tenho que comprar uma CPU nova. Colete 4 Mas até eu comprar, eu também tenho, Tem tenho uns problemas pra resolver aí, mas tá foda. Até eu Tô comprar. pesado, mano. Tá doidão aqui. Comprar uma quero câmera achar uma também, SK. poder melhorar. Só faltou um carregador Tá 3. pesado sou eu. Quem tá pesado sou eu aí, ó. M4 e espada 12, mano. O que é isso? Também tô Eu de nunca joguei uma M4. ranqueada de spa, mano. Eu vou jogar a primeira vez de espada 12 na ranqueada, vai ser nem como é que Eu, tu, Pô, não filho, gosto dela, é um não. cachorro, não é Ela dreadão. espalha é. Eu tenho que ficar, mano. É a única arma que eu achei Ei, que ei, vai é dar pra me segurar Natal, aqui é até. Natal, Eu já até nasceu. falei lá embaixo. Já nasceu. Opa! Aqui, ó, aí pegou. Eu falei lá embaixo, pô. Ela Tá, tinha... pô, os caras é bruto mesmo. É. Achou um aí? Não, é qualquer de boa. Vou jogar com ela. Vai, meu filho, vamos ver. Eu acho que eles vão querer segurar aqui nessa casa, galera. Tá na cara. Vai segurar Tá na nessa casa aí? cara, mano. Tá, poxa, mano. Eu com o A94, galera. Nossa. AN94, foi mal, galera. Eu com a A94. AN94, galera. Vocês não tem noção que eu fiz, mano. Sem Dá punhadora, pra nem sem pegar essa nada. casa aqui, mano. Ó. Ou senão dá pra nem pegar a ponte. Vou pegar a ponte.
cara, mano. Era onde, mano? Matou já, agora tem que ver se não tem mais. Vamos pegar a casa aqui logo, senão nós vamos perdidos. Vamos pegar a ponte, mano. Dá pra lotear o cara aqui embaixo, viu, velho? O loot do cara lá embaixo. Né? Ah, mano, vocês tiverem mais outros, vocês podem não ter. Eu não tô Quero vendo aqui. não, mano. Eu quero aqui. Com 3. Você já pega aqui, tipo, o Billzinho. Mano, Ô, João, manda um salve aí pro Bills aí, ó. Ele tá fazendo o vídeo aí. não é possível, mano. Quem? Galera, Bills. galera, mano, na moral, mano, não tem como avisar pros caras, mano. Tem outro cara Dá um aqui, salve. mano, de azul. É nóis, Força mano. no Tamo junto aí. É ele que tá fazendo não, mano. É o outro, né? É, não, é o Bills, viado. Mano. Era aquele que saiu. Eita porra, o maluco deu um olé. O cara. Salve, O cara deu um olé, galera, em Deixa o todo like, comenta, mundo, mano. compartilha. Ok. É isso aí, mano. Ainda pegando 4x ainda, velho. Eita poxa, mano, o cara deu um olé em todo mundo. Deixa eu só pegar essa. Toma. Olha aqui, ele aqui. Vou ficar outro vídeo de munição. Eu tô sem, por isso que eu peguei. Tá cheio de kit aqui, mano. Eu tô com Começou 3 uma só. coronha, velho. Eu matou outro lá, Eu velho. tô no geral lá atrás. Matou outro lá, velho. Pronto, Nossa, galera. Carregador 3 AT40. Respeita, Outro respeita. AT40 aqui, ó. Eu preciso Quem achar uma, Sabia, mano, não tava Não, doido? vai, velho. Deixa o like, por favor. achar uma escada só aí. Eu gosto, dois mano, aqui, de ó. hashtag quando os caras pedem like, mano. Carregador dois. Eu não sou de pedir like, não, mano. Na Não, mano, moral, eu tô se o precisando cara de tiver uma boa já vontade de precisando falar assim, agora só mano, do- do que merece um pra like. segurar. O cara dá, que nem eu. Só dou like onde eu vejo que o cara merece. Tipo, o cara joga bem, eu dou like. Não é assim, dando like à toa. Ah, Bia, mas é muito ignorante, mano. É ignorante, é vida louca, daí é tudo, filha. Ó a bala comendo, ó a bala cantando. Bios tá chegando pra resetar o seu crânio. Pulou. Alô, Los Bill, respeita Mas que aqui, essa ô, guilda João. aqui, mano, é parece Geman, Vê se o cara não pulou aí, PSG, a tag, respeita nós, por favor. Um dia nós vai estar na Pro Liga também. Os caras treinam muito, mano, eu não sou muito Acho que ele treinado. pulou, não. viu, mano? Cadê, mano? Cadê o tiroteiro, mano? Não é possível que os caras estavam aí. Cadê, meu filho? Cadê? Pô, olha aí, velho, no inventário de 21 vocês, se vivos, vocês têm mano, alguma tirando cola aí, o meu mano, tá squad sobrando aí, aqui, coronha. mano. Opa. Eu não tenho não, mano. Punhadora. Ah, galera, mano. Nossa, só foi eu vir pra cá que eu me lembrei de um maluco que tava correndo ali, ó. Retão, não tava acertando nada de tiro dele. O cara não caía, não. Eu tava ficando tão Vou bravo. pegar a casa grande aqui, ó. Eu postei esse vídeo aí, mano. Eu postei. Pô, viado, vamos Aí logo eu, lá pro nossa, meio da mano, central eu do fiquei outro tão lado, estressado com esse vamos maluco aí. Rafael, Espera ver ele vai fechar. olha os caras do outro lado lá, ó. Lá na cabana lá, ó. Na onde, meu filho? Na onde? Lá no N, lá no Eita, N. poxa, ó. BM tá lá na frente. Toma cuidado pra ir de bocão, mano. Não vai de bocão, Vem não. nem pra casa grande que os caras tá no N, mano. Não vai de bocão, não. Aqui. Olha, velho. fechou Se ele lá. atirar, eu atiro. Ah, Só tem um. mano. O capa não subiu, mano. Cara, mano. O capa não subiu nesse maluco. Eita. Cadê? Pra quem é daí Mano. de cima aí, mano? Nossa, meu capa, filhão. Ai, meu capa. O cara tá lá na árvore, lá no N, o cara tá na árvore. Pula essa casa, vambora. Puta que deu. Não. Me deitaram. Me ajuda. Não deixa eu cair não. Meu filho. Vem. Ah, não é possível, mano. Vem aqui, mano. Deixa outro miado aqui, ó. De capa de outro aqui, ó. Ah, mano, os caras me Aqui, ó, tem ajuda, outro aqui, mano. mano. Nossa, ele vai vir, Olha mano. aqui, ó. Olha Você vai aí. ver, Ah, não, e o cara vai derrubar esse squad todinho. Não é possível. Que pariu. Nossa, mano, aqui no jato, aqui no que jato, isso, aqui no jato. mano. Nossa, vazar. mano. Era pra ter me Tá ajudado. aí, ó. Tá aí. Tá nesse gel O aí. cara, ó. Vou pegar a tirolesa lá em cima e vaza. Nossa, o cara deixou morrer o squad todinho, mano. Só tinha o cara lá. Botei mina, tomara Só que tinha um, mano. Eu tinha deitado o outro. Vamos Mas acontece, né, mano? Fazer o quê? Se brincar, mano, Fazer o ali quê? tá sem falir. O squad devia jogar mais junto, mano. Ai. Eita, nós. Eu não tô nem acreditando que eu morri, mano. Deixa o like, bebê. Aí lá, ó. Olha lá, olha.
Ele é fraquinho, mano. O problema é que ele precisa me dar um tapa, mano. Eu fui teimoso também, não quis relar o... Não, não vai correr não, corre não. Isso. Boa. Boa. Mas também ele bobeou, mano. Um cara deitou. Nossa, mano. Para! Não era por dois estados do cover e o Elton me salvando, mas os caras foi tu querer rushar deles. Mas tá morrendo, tá morrendo. Aí, 15. Vai fazer o que, né, mano? Acontece. Eita, isso aí é vida louca. Vai ter cara lá, mano. Esse é vida louca, quer ver? Já tem gente esperando ir lá, ó. BM. Tem cara na Se esquina. sua guilda assistir você, ó. Pode pular. Tu não pode morrer desse top, não. Eita, tem gente, falei. Ai, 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 ai. Poxa, Não, mano. ligou por causa do lado da árvore. Esse cara é o mito na pulada. Mano, não é possível, mano. Esse cara é foda. Ah, mas acho Eu que sabia as que ia ter folhas- cara as na folhas não dá pra ver, tirolesa não, lá mas- esperando. Não, não, não faz isso não. Não faz isso, mano. Ah, pensei que ia dar uma desedropinha, mano. Pensei que ia dar uma desedropinha. Caralho, o Em cara cima de tu aí, é silenciador, é? fudeu aquele lá. Aí, meu filho, vai. Fudeu aí. O cara viu. Já era. Dá pra tu fazer esse kill aí, vem. Já era, mano. Ah, não. Cadê o capa, mano? Boa. Ele derrubou na cagada, mano. Não é pro mal, não. Ele derrubou na cagada ali. Não é possível, mano. Opa, opa, as costas, as costas, as costas, as costas. Costa, presta costa. Não é pro mal, não, mas esse BM tá tendo sorte pra caramba, BM. Vai, filhão, bota fé, filhão. Faz o boi aí, cara mano. que tá nas costas, viado. Faz o boiaba. E ele, o cara matou. Ai, meu Deus. Aí tem gelo aí. Eu tô acreditando que os caras não me salvaram, mano. Não é possível, mano. Ô, boy, é Os caras insano. deixou eu morrer, mano. Se eu tivesse vivo, o bagulho ia ficar doido. Também, mano, eu também mosquei, mano. Por quê, mano? Como eu vi que o outro tava vindo, eu pensei que era só... Taca a bomba. filha Isso. da- Ah, pensei que era bomba que ele ia atacar. Ele vai puxar. O cara papou aqui dele. Aí o squad contra... Pô, é essa, mano? Pô, que é? Já era. A MP42 tá fazendo barulho. Agora tá. Que grito, mano. Tá porra, mano. Mas tamo junto, galera. Esse foi gosto. Perdi poder, ganhei mais 24, mano. Que é isso? Tamo junto, galera. Se você gostou desse vídeo, já vai deixando o seu like, compartilha, por favor, comenta aí também, se vocês quiserem que eu mude alguma coisa, melhore também, galera. E vamos que vamos bater a meta de 200 inscritos. Até a próxima. Deixa eu pegar a colher isso aqui. Galera, também eu vou comprar aqui, ó. Pra vocês não sabem, ainda não comprei o passe, eu vou comprar só no final, que eu tô tentando pegar ele assim, entendeu? Tamo junto, galera. Fica com Deus. Um beijo na bunda.